pasta de amido, super fácil de ser feita, super simples. Você pode estar utilizando para limpar alumínio, para dar brilho, e ela é ótima. Então, se gostaram, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixe nos comentários sua opinião, o que vocês acharam. Se tiverem algum pedido de vídeo, já deixa nos comentários também. Lembrando que aqui no canal tem vídeo novo todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho, me sigam no meu Instagram que tá passando aí na tela. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa pasta de amido, ó, vou estar utilizando poucos ingredientes e como base eu vou estar utilizando aqui o sabão glicerinado neutro. Ó, aqui eu tenho 200 gramas de sabão, é uma barra daquela do mercado. Eu já ralei para adiantar o processo e ela vai estar passando aí na tela para vocês verem do que eu estou utilizando aqui. Pode ser a marca mais barata que você encontrar no mercado aí. Então, 200 gramas do sabão glicerinado. Lembrando que você pode dobrar, triplicar essa receita, fica a critério seu aí. 2 colheres de sopa de açúcar cristal, 3 colheres de sopa de amido de milho, pode ser o amido também da marca da sua preferência, 1 colher de sopa de sal, sal branco de cozinha, sal comum, e 1 litro de água. Ó, aqui na minha jarra eu tenho 900 ml de água. E eu tenho aqui 100 ml separado. Então soma um total de 1 litro, que esse 100 ml é pra gente estar dissolvendo o amido aqui, ó. Então, total soma 1 litro de água e temperatura ambiente. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui um pouquinho diferente das nossas receitas de antes, pra gente estar economizando um pouco de gás aí. Então eu vou estar iniciando na minha panela de alumínio, lembrando que eu vou levar ela ao fogo no banho-maria. Então, quem utilizar a panela de alumínio, leve no banho-maria. Se tiver panela de esmalte ou cerâmica, pode levar diretamente no fogo aí. Eu vou adicionar aqui o meu sabão. E como eu falei pra vocês, eu vou fazer hoje de uma forma um pouquinho diferente. Vou colocar o sabão. E aqui eu vou estar colocando os 900 ml de água da jarra. E vou estar deixando por 1 hora de molho, pra facilitar dissolver ele aí. Então assim que ele descansar por 1 hora, eu vou voltar aqui com vocês pra gente dar continuidade na nossa receita aí, ó. Então, pessoal, já descansou aqui, ó, por 1 hora. Agora eu vou levar lá no fogo, né, como eu falei pra vocês, no banho-maria, pra tá dissolvendo completamente esse sabão. Como ele ficou de molho, ele já tá bem mais fácil pra dissolver. Mas antes de levar aqui, eu já vou deixar pronta a minha solução do amido. Ó, vou deixar um pouquinho de lado aqui. Vou vir com o amido e o 100 ml pra gente dissolver ele. Eu vou estar acrescentando aqui no vaso, no vasinho, né, no recipiente. E vou mexer para ele se dissolver completamente. Ó, já se dissolveu todo aqui. Eu vou deixar ele agora no aguardo. E assim que o sabão tiver quase que 100% dissolvido, aí eu vou vir acrescentando no fogo ainda o amido ali dissolvido. Então vamos lá para o fogo agora no banho-maria pra gente dissolver aqui o nosso sabão. Ó, já coloquei minha água aí no fogo, pessoal. Já tá quente aqui. Ainda não começou a ferver, mas já tá quente. Então eu vou estar adicionando aqui a minha panela. E vou mexer até dissolver completamente. Como ficou de molho, vai ser bem mais fácil aí, ó. E caso você tenha mais tempo, você pode deixar por mais de 1 hora, que vai ficar melhor ainda. Então, vamos lá. Dissolver completamente aqui, pessoal, eu já vou estar adicionando, antes do amido, como eu falei pra vocês, eu vou adicionar o açúcar.
pra tá dissolvendo junto com o sabão aqui, ó. Agora eu vou mexer bem e assim que tiver quase todo dissolvido, a gente vai acrescentar o amido aqui. É importante você já ter dissolvido grande parte do sabão antes de acrescentar o amido, porque assim que você acrescentar, ele já vai pegar a consistência aí, ó. Então vamos mexer mais um pouquinho aqui pra nossa mistura ficar mais líquida aí. Então, pessoal, já tá quase que todo dissolvido aqui o sabão. Eu vou estar baixando o fogo. Vou baixar o fogo aqui. Agora eu vou estar acrescentando o amido. Vou pegar ele aqui. Ele acaba sentando no fundo do nosso recipiente. Então, vou mexer aqui um pouquinho. Já mexi aqui. Agora eu vou estar acrescentando aqui no nosso sabão. E vou mexer por mais 2 minutinhos aqui. É bem rápido, só pra ele se dissolver aí, ó. Lembrando que ele já vai pegar a consistência aqui na nossa mistura. Então, pessoal, já se passaram 2 minutos. Eu vou estar apagando o fogo. Ele levanta um pouquinho de espuma, mas é normal. Ó, já dissolveu completamente o nosso sabão, o amido, o açúcar. Tá uma mistura bem líquida e homogênea. Agora eu vou voltar lá pra bancada pra gente continuar a nossa receita aqui, ó. Então, vamos lá. Então, pessoal, já vim aqui pra bancada. Assim que eu vim pra bancada, coloquei a minha panela, eu mexi aqui por 10 minutinhos sem gravar aí pra vocês, só mesmo pra baixar a temperatura. Então, assim que você desligar o fogo e tirar do banho-maria, você mexe por uns 10, 15 minutinhos, mexe até você ver que você já consegue pegar aqui, ó. Ainda tá um pouco morna a minha panela, mas já tô conseguindo pegar facilmente. Ó, agora eu vou estar finalizando, adicionando o sal aqui. Lembrando que se você quiser colocar corante, eu vou deixar passando um card aí em cima de receita de corante ótimo para vocês aprenderem a fazer. Eu já ensinei a fazer aqui no canal, ele fica ótimo. Só vai um ingrediente e água. Então agora eu vou estar adicionando o sal. E lembrando que é importante você mexer um pouquinho para baixar a temperatura fora do fogo, para você não estar passando para suas forminhas, para seu recipiente estar talhando ou separando aí. Então vou estar adicionando o sal agora. E é interessante você fazer isso assim que você tirar do fogo e antes de colocar o sal, que assim que você colocar o sal aqui, ó, ele já vai começar a pegar consistência. Então não dá para você deixar muito tempo aí, ficar mexendo muito tempo aqui já com o sal, né? Então você faz isso sem adicionar o sal ainda. Aí assim que baixar bem a temperatura, você adiciona o sal e você mexe bastante até dissolver ele completamente. Adicionei o sal aqui, assim que você adiciona, ele vai meio que criar umas pedrinhas, umas bolinhas do amido. Então, você mexe bastante. Se você tiver fouet em casa, daí é melhor pra você mexer. Aqui eu vou pegar o meu fouet pra me dar uma mexida com ele. Mas pode mexer com a colher aí, faz o mesmo efeito, só demora mais um pouquinho pra ele se dissolver. Então, vou estar mexendo com o meu fouet aqui um pouquinho, ó. Você mexe bem rápido. Olha, já tá engrossando aqui. Eu vou estar passando para as minhas forminhas. Olha a textura que ele vai ficar, é exatamente essa textura aí, que é a textura de uma pasta. Ó, vou estar passando agora para as forminhas aqui. Essas forminhas que eu utilizo de 200 ml, vou estar passando com o auxílio da minha colher aqui, ó. Ela vai ficar aquela mesma textura daquela pastinha que a gente compra no mercado aí.
ó, pessoal. Aqui a minha vai render umas 5 unidades. Eu já coloquei em 4 potinhos e aqui ainda tem um pouco que dá mais de uma. Ó, aqui eu passei para 5 potes e me sobrou um pouquinho, mas bem pouca mesmo. Então eu vou tentar distribuir nas que ficaram menos aqui, ó. Tentar meio que ajustar para mim não estar colocando uma quantidade muito pequena em um potinho aqui, ó. Ó, ainda ficou um pouquinho, vou passar para essa aqui. Aqui, ó, me renderam 5 pastas de 200 gramas. Ó, esse potinho ele é de 200 gramas e essa pasta ela fica exatamente dessa forma aqui. Ó, aqui você vai esperar terminar de esfriar e ela já tá pronta para o uso. Porém, para você fechar o potinho, você deixa descansar por 3 dias. Ó, ela fica nessa consistência mesmo, mesma consistência daquela pastinha que a gente compra no mercado, que ela é uma pasta glicerinada, né? De amido. E assim que você acrescenta o sal, ela engrossa bem rápido aí e dá o ponto. Então você já passa logo para o seu recipiente. Aí, ó, esse efeito, né, de engrossar rápido é o efeito do amido juntamente com o sal aí. Ela é exatamente para ficar dessa forma. Agora, caso você queira fazer uma pasta meio que na consistência de um sabão em barra, aí já tem várias receitas de pasta nesse outro estilo aqui no canal. Então é só vocês dar uma olhada aí. Essa aqui ela é de amido e é ótima para você utilizar para dar brilho no alumínio, para lavar as panelas. O açúcar, o amido, todos os ingredientes que vai nela já ajuda nesse processo de dar brilho, né? Uma pasta de amido para dar brilho. E eu vou estar fazendo o teste da espuma só com a minha panela mesmo suja aqui, para vocês verem o quanto que espuma essa pasta aí, ó. Vou abrir um espaço aqui, vou pegar água para a gente estar fazendo o teste da espuma. Vou colocar água aqui, ó. Praticamente não ficou quase nada aqui, né? Tirar da panela, pouquinho que ficou. E olha aí como espuma a nossa pasta, pessoal. Espuma bastante, então não precisa você adicionar laurinho nem detergente, que já espuma por si só. E o nosso vídeo de hoje foi esse aí, pessoal, dessa pasta de amido. Muito fácil de ser feita, muito simples. Ó, aqui é só, como eu já falei, você esperar ela esfriar totalmente para você estar utilizando. Para você tampar ela, você deixa descansar por 3 dias. Pode estar tampando aí para não estragar a sua pasta. Esse período dos 3 dias é o tempo de cura. Então deixa descansar certinho. E se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. No domingo a gente tem 2 vídeos, então é um às 10 da manhã e o outro no horário normal aí, às 8 horas da noite. Então é isso aí, até o próximo vídeo, bye bye!